Senhor meu Deus, quero te agradecer por mais um ano que passou. Tua santa mão me sustentou. Eu sei, não foi fácil, impossível, enfrentei. Às vezes sorri, às vezes chorei, mas não desisti de ti, oh, aleluia, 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 aleluia. Ame as pessoas e me doe mais, que a guerra seja atormentada de paz, que minha vontade seja o teu querer, meu Senhor. Adeus ano velho e que venha o novo. Senhor, quero estar contigo de novo e a ti eternamente.